seja ela uma mãe, amiga, namorada ou esposa. A verdadeira guerreira do mundo, a pessoa que mais luta pelos seus ideais. Aquela que move montanhas e tudo mais que vier pela frente. Pense bem, pois é um dia especial. Ela não tem medo. Eu sei. Ela enfrenta. Não é sempre que a gente encontra. Ela encara. Que faça bem. Ela fortalece. Que nos leve deste tempo. Cada dia mais forte. O amor, cada dia mais bonita. É maior que tudo, do que todos, até a dor. Cada dia mais segura. Quando olhar é natural. Mulheres que deveriam ser lembradas, amadas, admiradas todos os dias. Mulheres de todas raças. Mulheres guerreiras. Mulheres sem fronteiras. Aquela que ama. Aquela que ensina. Que cuida. Mulher de fé. Que cria. Aquela que ama. Mulher vaidosa. Mulheres simples, de coragem, de estilo. Vocês merecem todos os elogios, todo respeito, mas acima de tudo, igualdade. Ame-se em primeiro lugar, seja a melhor versão de si mesma. Mulher que ganha o mundo com sua coragem, que traz paixão no olhar. Que traz beleza e luz aos dias mais difíceis. Seu sorriso é a arma que acerta o alvo chamado coração.